sou o Felipe Neto e hoje... É o seguinte, o canal Irmãos Neto, como vocês sabem, voltou com tudo. Tá tendo muito vídeo épico lá no canal. E um desses vídeos foi uma trollagem que o Lucas fez no meu quarto que ultrapassou todos os limites. Vocês lembram que ele já tinha feito isso aqui, ó. Como? Não! Oh, não! Oh, isso custa dinheiro! Ah, não! Lucas, eu vou dormir aonde? É a cama de chocolate. Não! Não! Isso aqui, ó, é da 20. Da 20, gente. Ali eu achei que ele já tivesse ultrapassado os limites, só que agora... Ele transformou meu quarto numa praia. Já limparam já, tá? Meu quarto já tá normal. Só que até hoje eu tô encontrando areia em lugares que não é bom encontrar. Aliás, tem uma coisa que eu odeio de ir pra praia. É a quantidade de areia que depois você encontra numa região que foi feita para ser tratada com muito carinho. Parece que nunca mais para de sair areia dali. Eu não sei o que que acontece, tá? No meu caso, sai de todas as dobras, Felipe. Nossa, eu imagino, Bruno. Você levantando a barriga, tem areia na dobra, dobra da teta. Eu imagino. Hoje a gente vai reagir a esse vídeo, que eu ainda não assisti esse vídeo no YouTube. Eu sei que eu entrei lá e vi meu quarto na situação que estava. Só que agora vamos ver como o Lucas fez isso. E vamos reagir juntos aqui ao que aconteceu. Dessa vez eu não tive culpa. Espero, Bruno. Vamos descobrir aqui. Mas tá vendo esse botão aqui? Inscrever-se? Tá aparecendo aqui, ó, pra você ver como é que ele é. Clica nele. É legal! Você se torna um inscrito. Ah, Felipe, eu cliquei e apareceu pra eu criar uma conta. É porque você não tem uma conta no YouTube. Como é que você tá acessando o YouTube sem ter uma conta? Tá errado. Cria e se inscreve. Aí se inscreve aqui no canal e vai se inscrever lá no canal Irmãos Neto, que é onde tá esse vídeo que a gente vai ver agora. Vambora. Que isso, Bruno? Desculpa. Tô gripadinho. Meu Deus. Olha! A nossa casa! Caraca, eles fazem umas imagens lindas no canal Irmãos Neto, né, cara? Olha só que coisa bonita esse plano aéreo. É drone que faz isso. É drone o nome. Galera, olha só, eu vou mostrar o quarto do Felipe pra vocês agora, porque vocês não têm noção do que vai acontecer. Vem aqui comigo. O Gabriel está envolvido? Eu não sei de nada. Eu não estava sabendo disso. Olha minha caminha, gente, meu quarto que não tem decoração ainda, tadinho. Ó, ó, já é organização. Olha lá, achei legal, pelo menos botaram um plástico, né? Pra não invadir areia dentro da tábua, do assoalho. Muito tá... bem, eu sou o Lucas! E aí, galera, tudo bom? Não, é olá, eu sou o Felipe Neto. Mas eu sou o Felipe Neto? Graças a Deus. Hoje chegou o dia de me vingar. Como vocês sabem, o Felipe é o... Mano, o melhor são as pessoas no fundo. Por que que tem um cara com um tambor ali no fundo, assim, ó? É minha vez? Só olho, tá. Ele tá ali sem fazer nada. Última vez, pegou a minha placa de diamante, escondeu dentro da Netoland e eu tive que fazer um monte de coisas e missões e tarefas pra conseguir recuperar. Então eu sequestrei a sua placa de diamante e ela está guardada, escondida num local completamente secreto. Vou procurar. Eu não aguento mais, Felipe. Por favor, chega de pistas. Minhas placas, encontrei vocês, a minha placa de diamante. Encontrou muito fácil, hein? Toma cuidado que senão eu roubo de novo. Mas hoje chegou o dia do rei da trollagem fazer uma besteirinha. Não, besteirinha não. Você não sabe o que é você estar dormindo, levantar pra ir beber uma água e escorregar na areia. Você não sabe o que é isso. Basicamente, a trollagem de hoje é transformar todo o quarto do meu irmão em uma... praia! Tá esperando o quê? Joga! Não é muito chegado à praia, ele não gosta muito de praia. Não é que eu não gosto, vamos deixar as coisas claras aqui, senão o pessoal também vai ficar, ah, meu Deus, o Felipe não gosta de praia. Não é que eu não goste, eu odeio. Eu odeio praia mais do que eu odeio apanhar. Se tivesse ficar assim, ah, você vai tomar 3 tapas na cara, eu tenho que ir pra praia. Pode dar os 3 tapas na cara. Eu odeio praia. Odeio com todas as minhas forças. Por quê? Porque a areia cola, o sol queima, faz suar. E aí quando você sua, a areia cola mais ainda. Aí a areia também fica quente, também queima você. Aí você fala assim, vou tomar um banho refrescante. Não, refrescante não. Refrescante não, porque quando Deus criou a água do mar, ele criou batendo gelo no liquidificador. Que ele falou, só um geladinho aqui pras pessoas. Eu não consigo entrar naquela água, que eu entro naquela água, imediatamente a minha região genital faz... Eu fico completamente congelado. Então assim, eu não gosto de água do mar, porque não... Para de fungar, diabo! Não consigo falar nada, tá ele aqui do meu lado. Não bastasse a água ser gelada pra diabo, ela é salgada. Então ela entra no seu olho, dói. Você engole, dói. Você respira dentro d'água, morre. Então assim, não gosto. Mas vamos continuar. Mas hoje ele vai gostar, por quê? Porque ele vai ter uma praia particular dentro de casa.
E se você quer muito ver essa cena, seja muito bem-vindo no canal Irmãos Neto e se inscreve aqui agora, porque vem muito vídeo incrível por aí. E deixa o like pra apoiar essa série de trollagem, porque hoje eu vou surfar dentro do quarto do meu irmão. A minha mãe só não pode descobrir, né? Lucas, eu nunca vi o seu irmão indo na praia. Ele não vai gostar disso, tá exagerado. Exagerado? Olha a quantidade de areia que tem! Batalha caseira dentro do quarto dele! Eu vou reproduzir a praia da Moana aqui, olha só! Essa areia aqui, eu trouxe lá da Disney, da Moana! Tem que ser mentiroso! Nem pode trazer areia de lá! Ah, então tá Vamos bom! Vamos voltar a fazer essa praia agora! Areia! Aqui! Mate! Cadê o mate? Ali! Biscoito! Biscoito tem! Família pra brincar na areia! Tem um monte de gente! Turma pra fazer um som, pagode! Cadê o pagode? Eles contrataram figurantes pra fazer a praia, meu Deus. Água, cadê a água? Não chegou água ainda. Água, cadê não a água? Não tem água ainda. Precisa de água. Vamos pegar na piscina. A prancha de surf, pelo menos, tá ali. Aqui. Ali. Prancha de surf, presente. Olha pra isso, olha pra isso. Eles botaram uma piscina no meu quarto, mano. Olha o estado dessa água. Olha essa água de Aedes aegypti aqui. Isso é água que dá dengue. Daqui a pouco o Estadão faz texto. Não pode essa água aí, não. Fica só aquela baguncinha de aquele resquício de água. Quem tem limonada aí? De... Eu sei surfar! Eu sei surfar! Silêncio! Eu vou enterrar o iPhone e quem encontrar vai ser o dono do iPhone. Um. Dois. Olha o que ele fez com o iPhone dele, mano. E tem uma criança ali. Eu peguei, meu. Não vou demorar, meu Deus, me dá aqui. Não, é meu. Saudável esse camarão, imagino eu, né? Deve estar saudável. Agora eu queria ter participado. Pra comer esse camarão horrível? Eu amo camarão. Mas não, Bruno, esse camarão deve ter uns 3 dias, Bruno. Não importa. Olha o queijo aí na brasa. Olha o queijo coalho. Que delícia! Felipe vai amar essa surpresa, não é, gente? Vou amar, estou amando! Ou não. Eu tô muito preocupado. Eu acho que o Felipe vai me demitir. Eu não sabia que você estava envolvido, senhor Gabriel. Mas a gente vai ver o que isso vai acontecer, tá? Eu tô de olho. Você não vai deixar o seu irmão me demitir. Promete. Se ele te demitir, eu te contrato. Gabriel, quero ver. Já tá bom de areia. Pra ver se a areia tá realmente boa, vamos fazer uma brincadeira aqui. Qual? De me enterrar! Ajuda, meu Deus, ele se enterrou no meu quarto. Deus do céu! Meu Deus! Oi, gente! Eu tô sendo enterrado no quarto do meu irmão! O que eles fizeram com a minha cama, Bruno? Onde eles botaram minha cama? Agora vamos colocar os enfeites de praia! Enquanto isso, acho que eu já vou tomar um banho pro seu irmão, não desconfiar e vou lá buscar ele. Banho? Senão ele vai desconfiar, ah, Lucas. Ah, tá bom. É, verdade. Vai lá tomar banho e traz tudo aqui. Valeu. Chegou o momento, hein, gente? Que constrangedor, um high five que a pessoa não nota, né? Dá um constrangimento. Então é uma das coisas mais tristes da humanidade, vai é isso aqui, ó. Vai lá tomar banho e traz o Felipe aqui. Valeu. Valeu. Pior do que isso é quando você vai apertar a mão de alguém e a outra pessoa, ela erra. Porque aqui no Brasil, existem diferentes apertos de mão, né? Por exemplo, bota a mão aí, Bruno. Por que você secou essa mão antes, Bruno? Eu tava mexendo na garganta. Como assim eu tava mexendo na garganta? Quem... Ele tava enfiando o dedo na garganta? Rala. Alex. Eu tô com amidalite. E aí você enfiou a mão na garganta? Fazer carinho na amígdala, ver se ela fica boa. Diferentes apertos de mão, ó. Pode ficar aqui. Tem um aperto de mão assim. Beleza. Aí tem um aperto de mão assim, ó. Beleza. E tem um aperto de mão que é tipo, você começa assim e faz assim. Você nunca sabe qual vai ser. Não tem nada pior do que a pessoa vir e faz assim, ó, pra fazer esse aperto de mão. E aí a pessoa faz assim e fica tipo... É terrível, é constrangedor e é triste. Podia todo mundo sincronizar. Todo mundo agora só aperta a mão assim, com o dedão. Pronto. E acabar com esse problema. É que nem beijinho no rosto. Por que tem lugar que é um, lugar que é dois, lugar que é três? Pra que dois? A vida é tão curta. Pra que perder tempo se beijando? Dá um só e acabou. Um só e acabou, Bruno. Eu queria um. Chegou o momento, hein? Olha lá, ele continua, mano. Gente! Ainda toma um olé. Tamo na praia pra brincar! Olha o estado da bola. Uma árvore. Olha aqui qualquer lindo pra fazer uma sombra. Mate, traz aí.
Na boquinha, mate, vai lá! Que... meu Deus! Eu tô amando ter uma praia em casa, sabe? É lógico, não era no teu quarto, palhaço! O legal da praia é que a foca agora aqui virou uma foca de praia também! Gente, eu tô indo... Como é que vai pra trocar de irmão, dá? Se eu for no cartório, eu consigo desregistrar ele como meu irmão? Vou buscar o Felipe, daqui a pouco eu tô de volta. Olha só, mas me avisa, hein? Cuidado pra ele não descobrir. Ele não vai descobrir. Vai ser uma surpresa épica! Eu quero muito ver a reação dele! E se você quer ver a reação dele, continua assistindo esse vídeo! Uou! É gol! Acho que agora sim eu fiz uma bem... Eu não vi isso. É porque tua cama fica aí. A cama tapa essa região. Deus. Esteirinha! Nossa, sujei a parede dele toda, olha aí. Acho que... Tinha acabado de pintar, Bruno. Tô vendo aqui se eu tô tendo ataque cardíaco. E piorou, pera aí que eu vou dar um jeito. Ah, ele jogou água da dengue na minha parede! Se for pra lavar... Eu vou te pegar, Lucas. Ah, mas eu vou me vingar. Alguém me ajuda aqui? Felipe, não fui eu! Foi a edição que botou isso aqui! Muito bem, gente! Estamos finalizando o super quarto praia do meu irmão! Silêncio, todo mundo! O Gabriel já me deu o sinal aqui pelo celular. Turma do pagode! Vai lá pro banheiro, todo mundo dá uma luz. Vocês podem ficar aqui. Ah, quando eu entrei, o pagode tava rolando no meu banheiro, mano. Sabe o que é você entrar na região onde você fica nu e tem um grupo de pagode tocando ali? É a região onde você se sente vulnerável. O seu banheiro é sagrado, você não quer pagodeiros dentro, mano. E teve areia no meu banheiro também. Eu fui tomar banho, saí do banho e tomei outro. Porque sujou tudo meu pé. E que eu quero ver a reação dele. Olha isso. Olha o que eles fizeram no meu banheiro. Bruno, tem um gordinho no meu box, Bruno. É o segundo que entra aí. Ai, Bruno, mas ele é um estranho, Bruno. Você viu que tem gente na tua banheira aí? Ai, minha banheira. Quantas vezes você usou essa banheira, Felipe? Nenhuma. Tem estranhos. Olha ele jogando shampoo, mano. Shampoo da sala online pra todo canto, mano. O que esse cara fez? O quarto já tá perfeito, e agora vamos esperar ele chegar pra ver o que vai acontecer! Cara, eu não suspeitava de nada, mano. Nada, nada, nada. O Gabriel veio normal, eu nem sabia que tinha uma câmera dentro do diabo do carro! Cada surpresa? Eu acho que não. Imagina se eu falo besteira no carro. Mas eu falei, óbvio que eu falei, olha lá. Tanto que não tem o que eu falei dentro do carro. Mas antes de eu ir embora, eu vou dar um super pulo nesse mar, né? Que água fresquinha! Caraca, até as câmeras de segurança eles usaram. Tô nadando, já... Eu tenho certeza que o Lucas tem verme, tá ligado? Verme que deixa o bucho inchado. Certeza! Olha a água que ele tá se esfregando! Vai ver isso que você tem, Bruno, verme. Mano, como é que eu curo? Vermífugo. Não, não é dando porrada na barriga. O verme não tá do lado de fora, você não mata ele dando tapa. Toma vermífugo, ele sai no cocô. Cadê? Olha lá, eu entrando. Eu tô me afogando, alguém me ajuda! Vamos esperar pra ver a reação do Felipe agora! Eu sou mal-humorado assim, andando? Uhum. Sério? Sim. Eu tenho essa cara de mal quando eu tô andando, cara. Sim. Quem tá, sei lá, dor de barriga. Por isso que as pessoas têm medo de mim, mano. É verdade. Que cara de mal que eu tenho, nossa. É o pagode do banheiro. E o Gabriel tava o tempo inteiro manco... Olha... Eu já entrei com essa cara porque deu pra ver no chão, antes de entrar no quarto, já tava tudo cagado de areia. Eu olhei e falei, que é isso, mano? Eu já entrei já atônito. E
aqui a gente encerra, porque se você quiser ver qual foi a minha reação aos últimos 3 minutos de vídeo, você vai lá no canal Irmãos Neto pra ver como é que ficou esse vídeo. Cara, o que, que eu posso prometer? Eu já fiz uma vingancinha com o Lucas, que foi a trollagem dos copos. E por sinal, todos os copos foram reciclados, tá bom? É muito importante lembrar isso a todos. Mas! Foi muito pouco. Muito pouco. Claro que foi pouco. Foi pouquíssimo, perto do que ele fez comigo. Lucas, me aguarde. Vai ter vingança. E se você gostou desse vídeo, deixa seu like. Se você se inscreveu nesse canal aqui, você agora é inscrito. E é nóis. Então vai agora lá assistir esse outro vídeo aí, vai fazer maratona Felipe Neto. E depois, se você quiser, você pode comprar o livrão do Felipe Neto também. E tem o do Lucas Neto também. Você encontra todas as livrarias do Brasil. Vai lá, vai assistir esse outro vídeo aí. E pro canal dos Irmãos Neto se inscrever também. Então os dois aparecendo aí, ó. Felipe, eu não fiz, participei da trollagem. Você nem me deu um beijo. Parabéns, Bruno. Você não fez mais do que sua obrigação. Beijo.